Você está batendo em tantos consultórios para encontrar o problema daquele filho que range os dentes de noite, ou do namorado, do marido, que fica fazendo aquele barulho chato com a boca e você cutuca, ele acorda e dorme e continua aquele mesmo problema todas as noites? Você sabe o que é isso? Eu acho que pode ser o bruxismo, mas será que pode ser para o seu marido bruxismo, para o seu filho? Porque muitos sintomas acabam batendo com outros problemas. Mas quem vai sanar essas principais dúvidas sobre esse problema chamado bruxismo é o Edson, o dentista especialista nesse assunto aqui em Cascavel, que vai ajudar vocês a fazer uma pequena triagem desse problema em casa mesmo, antes de procurar o dentista. É isso mesmo, Edson? Tudo bem, Edu? Isso mesmo, né? Hoje em dia o bruxismo ele vem acometendo muitos pacientes e para esse diagnóstico o paciente demora e sofre muito antes de chegar à solução final, né? Então, a chegar ao especialista no caso. Hoje em dia, a gente consegue já perceber quando a pessoa está incomodada dormindo e range e faz o barulho com a boca. Quais são os principais sintomas básicos de início, independente da faixa etária, que as pessoas podem perceber que está acontecendo um problema na boca dela, seja no filho, no namorado, no marido? Bom, um dos principais fatores é o cansaço excessivo, né? Tipo, sempre acorda já cansado, desgaste nos dentes e dor de cabeça frequente, né? Esses são os três principais casos assim que mais são perceptíveis para o paciente em casa. Doutor, é hereditário? Acontece em muitas pessoas, hoje, dos teus pacientes que te procuram. Qual que é o percentual de pacientes que você acaba atendendo para tratar sobre o bruxismo? Bom, hoje eu falo que o bruxismo assim, ele vem acometendo muitos pacientes devido ao estresse, devido até mesmo pela má oclusão, sendo da hereditariedade, que é o que você acabou de me perguntar. Então, assim, o paciente precisa buscar um profissional que consiga solucionar esse problema. Um ortodontista, um especialista na área de bruxismo ou DTMs em questão. Aí, assim, vai conseguir resolver o seu problema, né? Doutor, a gente sempre está casando o uso das lentes, né? A pessoa está tratando o bruxismo e tem lente, ou antes disso já tinham as lentes nos dentes. Pode danificar o produto? Vai quebrar? Quanto que vai comprometer os dentes da pessoa? Por exemplo, independente se estiver usando lente ou não, vai comprometer, vai quebrar, vai desgastar a parte dental do paciente. E aí, o que a gente faz? Quais são os tratamentos que a pessoa pode procurar dentro do consultório odontológico? Bom, essa é uma questão muito importante que você me perguntou, até mesmo porque você tem as lentes de contato em si, né? Então, assim, se o paciente está com bruxismo e ele faz uso das lentes de contato em si, ele tem que procurar urgentemente o especialista que fez as lentes de contato para ver se essa disfunção ocasionou devido à própria utilização das lentes, porque só vai haver uma má oclusão, ou seja, um bruxismo excessivo ou algo do gênero, com desgaste, se tiver alguma contraindicação. Por isso que é muito importante a indicação das lentes de contato. Quando o paciente já não tem mais bruxismo, se o paciente tem algo assim do gênero, pode desenvolver o bruxismo em si, a utilização da placa meio relaxante e alguns outros artifícios em si, né? Então deu para perceber que a procura de um bom profissional é muito importante para você manter a saúde bucal como o topo dos seus objetivos de vida. Porque, como os ossos, como qualquer parte do órgão do corpo, os dentes não têm como voltar atrás do que foi perdido. E, doutor, hoje, qual que é o tratamento inicial e que progride no estado mais avançado para o paciente que tem bruxismo? Bom, o paciente chega hoje no consultório com leve desgaste, a gente precisa fazer alguns exames para diagnosticar se é mesmo devido a uma má oclusão, se é algum outro problema sistêmico que ele tem. Tá? A evolução de tudo isso pode ser grande cefaleia, né, que é grande dor de cabeça, né, aquelas dores de cabeça frequentes, enxaqueca em geral, até mesmo zumbido no ouvido, aquele zumbido frequente. Já chegou casos de pacientes que a gente teve que tratar colocando um outro ruído no outro ouvido para assim o paciente se igualar e ver que aquilo ali era normal do ambiente em si, né? Então, assim, a evolução é quase sem limite. Imagina você tendo que trabalhar hoje com uma dor de cabeça frequente, alguma coisa assim, você quase não consegue, né, trabalhar e ter uma satisfação do que você está fazendo. O tratamento para o bruxismo vai atrapalhar
a pessoa na sua vida íntima, no casamento, o filho que está na puberdade, ou vai dar uma pausada no que ele faz, ou pode procurar sem medo o dentista? Bom, pode procurar sem medo quando o paciente tem bruxismo. Até o bruxismo na fase inicial, a gente consegue compensar muito, até mesmo tratá-lo de uma maneira que podemos fazer o paciente exterminar esse problema do caso da vida dele, né? O paciente que tem o bruxismo e não procura, afeta muito a vida dele. Até porque você imagina, igual a gente conversou, acordar já cansado, chegar em casa durante um dia inteiro de trabalho cansado, com uma dor de cabeça, isso aí eu acho que todo mundo vai ficar meio baqueado e acaba não tendo até um convívio com os familiares, com a esposa normal, né, de qualidade. Então, com todas essas informações iniciais e básicas, que são os principais para você traçar um autoconhecimento e procurar o dentista, o conselho é: cuide do que você tem dentro da boca, que é os seus dentes. Obrigado, Edson, por sanar mais informações sobre alguns problemas que são tão comuns, mas as pessoas relutam em procurar o dentista. Eu que agradeço, né? Se tiver alguém que queira um pouco se aprofundar sobre o caso, pode entrar em contato, que estamos à disposição. O contato vai estar no post, gente, e até mais. Tchau, tchau. I met you in the dark, you lit me up, you made me feel as though I